Fala pessoal, beleza? Chegou uma amostra das camisas da nova coleção Aquarismo Jumbo, que vão ser lançadas durante a Feira Internacional de Aquarismo, a Aquaciência 2018, lá em Natal, hein? Entre o dia 19 e o dia 23. Olha, camisa em tecido dry fit, aquelas mesmas de times de futebol, é né? Mesmo que é feito os times, tecido bem levinho. Essa daqui, ó, é uma tamanho GG. Você pode ver produto original, Aquarismo Jumbo, produto legal. Ó, com todos os jumbos mais pedidos aí. Pô, Tucunaré, Aruanã, pô, Faca, Dati, Pirambóia, Oscar, Snakehead, Polipteros, Gurami, Flyhorn. Cara, camisa fantástica, linda. Ainda tem mais coisa nessa nova coleção da Aquarismo Jumbo para todo mundo que tiver ligado. Essa daqui vai ser lançada lá durante a Feira Internacional de Aquarismo, Aquaciência. Todo mundo que comprar vai ganhar um adesivo da Aquarismo Jumbo. Todas as camisas vão sempre vir com um adesivo, né, que não tá ali na camisa agora, mas vai vir para quem comprar e vai ter maiores informações depois. Valeu, galera! Então, ó, para você que tá ligado, curte Aquarismo Jumbo, fica ligado. Durante a Feira Internacional de Aquarismo vai ter o lançamento da nova coleção de camisas da Aquarismo Jumbo. Essa daqui é a branca, estampa color, dry, animal. A camisa tá muito punk, ó. Aquarismo Jumbo neles, tamo junto. Tô aí Natal, é semana que vem, galera. Um grande abraço para todo mundo.